Gopro, começa a gravar. Ai, peguei. Peguei um bruto aqui. Eita. Nossa, que briga. Mira, mira, mira. Bravo, hein? Bravo, brabo, hein? Brabo. Brabo. Brabo, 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 brabo. Brabo, brabo. Você sabe o que ele tá pensando agora, galera? Na cabeça dele, sabe o que ele tá pensando agora? No mínimo, no mínimo, esse peixe tá assim: tira, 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 que eu vou escapar, tira, tira, que eu vou escapar, tira. O Neymar, você pesca demais. Eu acho que é isso que esse peixe tá pensando. Porque, caraca. A insistência dele em escapar é muito grande, cara. Meu, se eu falar o que é, vocês não vão. Eu acho que vocês não vão. Vocês não vão. Certeza que vocês não vão. Puxa vida, velho. De todo peixe que eu imaginei que podia ser. Não é possível. Chuta aí, chuta aí, chuta aí, que peixe é. Chuta aí. Chutou? Escreveu nos comentários aí. Curtiu? Dê um like. Agora vamos ver que peixe é esse. Que eu peguei aqui. <laughs> o pai pega só por fora, assim que é pra não machucar a boca. Ó. <laughs> o pai tem uma habilidade de não machucar a boca dos peixes, que é só ele. Ó, Nunca machuca a boca do peixe. Pega pelas costas. Meu Deus do céu. Um dos peixes mais perigosos que eu acho que existe tá aqui, tá? Piranhita. E piranha Responde aí pro nosso público Você realmente tava pensando aquilo? Tira Tira E lá fuera Assim que funciona Sem risco de vida Sem risco de perder um dedão E depois ficar contando história no No Youtube que foi uma onça Bobagem ficar metendo o dedo em boca de piranha Viu meus amigos Youtuber? Bora pro próximo GoPro Pare de gravar